parei aqui perto do coveiro. Está um vento aqui que está... Está uma coisa incrível, né? Ventando demais, olha só. Bom dia, pessoal, eu estou aqui em Patos de Minas. Agora são 10 horas da manhã e tal, já andei quase 500 quilômetros. E a viagem está tranquila, graças a Deus, está tudo bem. Não tem nada a queixar. E ainda rodo mais 500 quilômetros hoje tranquilo, sem problema nenhum. Está tudo correndo tranquilamente bem. Muito obrigado pela torcida de vocês. Tchau. Bom dia, pessoal, aqui é a divisa de Minas Gerais com Goiás e aqui é o Rio São Simão. Aqui tem aquela usina hidrelétrica de São Simão, ali assim, bem grande ali. Bem... And this song is called On My Way. I'm on my way. Left and right, my love. All choices I have made on. When push comes to shove, I'm on my way.
Um pouco essas estradas aqui da Bolívia. As estradas estão sendo todas duplicadas e cheio de desvio e tal. Não sei se tá bom pra ver isso, pro voadozinho e tal. A paisagem é bem bonita. E é isso aí, a rotina é essa. Muito frio. Faz um friozinho bem frio. Eu tô aqui numa praça aqui em Cochabamba. Mas que praça bonita essa praça, viu? Aqui tem uns banquinhos aqui de vender coisas. E aqui é a praça, uma praça muito bonita, muito limpa. Mas é uma coisa assim, impressionei, viu? Lugar bonito mesmo. Tá tendo ali uma, tipo uma reunião ali, vai ter. Lá de lá estão montando um palco, parece que vai ter lá um show, alguma coisa, não sei. É bem bacana. Essa frescura de esperando. Você viu que a pista lá na frente está limpa, passa porque você não sabe o que você vai ter que fazer. Pessoal, da última filmagem que eu fiz lá atrás, foi uns 20 km atrás. Agora eu queria mostrar aqui, é um lugar bonito, tem uma represa. Mas eu queria que vocês reparassem aqui que a vegetação muda tudo, olha. Já não tem mais vegetação assim, árvore grande, tá, assim, vegetação rasteira. Então assim, e um frio, bastante frio, bem frio mesmo. Então mudou muito em poucos quilômetros, mas também a altitude está bem elevada aqui. Mas é bem bonito. Paisagem fantástica, bem bonito mesmo. Pessoal, olha só que lugar alto, pessoal. Olha. Ali em cima, lá naquelas montanhas, lá onde eu estou apontando agora, ali tem uma. A estrada sobe ali assim, ó. Vai subindo, subindo, até lá no topo. Lá passa mais de 4 mil metros de altitude. E eu já.
Olha, deve ter bem uns 300 quilômetros que eu tô só de subida. Mas é muito alto e muito bonito o lugar. E aqui tá a guerreira, ó. Essa guerreira é valente. Até mais, tchau. Bom pessoal, continuando, eu agora estou a 190 quilômetros de La Paz, tô chegando. Aqui é bem alto, está bem alto mesmo, aqui parece que está no topo, aqui é bem plano, eles chamam altiplano mesmo. E aqui está uma parei no restaurante aqui para almoçar, para comer alguma coisa e tal, não para almoçar, porque normalmente eu não almoço, mas tomar um matezinho de coca. Esse aqui, ó. Matezinho de coca, porque já começa a sentir os efeitos da altitude. Eu fui arrumar, consertar ali a bagagem da moto ali e já comecei a sentir mesmo o oxigênio. A moto, aqui nessa altura, ela não dá mais que 100 km por hora. Acelera muito e não passa de 100 porque não tem oxigênio para queimar. Mas tá tudo tranquilo, né? Aqui o chazinho, matezinho de coca, aí, beleza. Um café também aqui, que eu tô tomando café também, tudo junto. E é isso aí. Mais pra frente eu vou dando mais informações e é isso aí, um abraço. Ali ao fundo o aeroporto internacional de El Alto.
Pessoal, bom dia. Aqui eu estou acabando de chegar aqui na beira do lago Titicaca, perto da fronteira com o Peru. Então cheguei aqui agora e é uma paisagem muito linda. O lago Titicaca, o lago navegável mais alto do mundo, está aí ao fundo. E eu vou andar aqui em volta desse lago aí, vou andar aí uns 200 quilômetros mais ou menos. É isso aí. Um abraço. Já vamos liberar a estrada agora. Foi um acidente, 3 mortes, infelizmente. Aí já estão liberando já. Graças a Deus, vamos seguir viagem. Bom dia, pessoal. Eu estou aqui no mercado municipal de Puno e vim tomar um café. É muito difícil achar café aqui. O desayuno, que na verdade é o café da manhã aqui, é caldo, é comida mesmo. É como se fosse um almoço nosso aí no Brasil, é bem forte. Aí eu consegui aqui um pão com queijo, aqui, e esse café aqui, um copo cheio de café, uma caneca, que é tipo uma água de batata, assim, um café bem fraco, mas tá valendo. Daqui a pouquinho eu tô saindo para as Ilhas Flutuantes, né, as Islas Flotantes, do lago, e depois vou tratar de algumas coisas aí. E tá bem frio aqui. Frio, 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 frio. Por enquanto é isso, pessoal. Um abraço, tchau. Bom dia, pessoal. Tô aqui dentro do barco aqui. Daqui a pouco nós vamos sair pra Urus, pra ilha de... Ilha Suspensa, no Lago Titicaca. Esse aqui é o barco que a gente vai. Legalzinho, bacaninha, confortável. E é isso. Daqui a pouco eu espero estar lá. Eu vou continuar fazendo as filmagens para mostrar. Tchau. Pessoal, aqui são as ilhas flotantes, é tudo de junco isso aqui, ó. Tudo de junco. José es jefe de esta isla, solo este año, próximo año será otra. José es chief of this island, just this year. Next year is another fan.
I'm on my way. Left got right, young love, all choices I am made of. When push comes to shove, I'm on my way. E aqui, pessoal, tá um frio da porra, minha mão tá quente. Minha mão tá bem gelada. Aqui tem umas lhamas. Olha lá que bonito. Olha lá que bonito as lhamas. Bom dia, senhora. Yo estoy tomando unas fotos de la llama, ¿sí? Vamos a ver, parece que la mujer no habla español, ¿no? Tengo allí bien a la beira de la estrada, vamos a ver si consigo llegar perto de ella. Nossa, aquí es frío y alto pra caramba, bicho. Es só subida, y a paisaje, ah, ella va a correr, ó. Eu não sei se é lhama, se é alpaca, não sei diferenciar elas, mas são umas bichinhas bem bonitas. Olha só. Olha ali. Olha só. Gente, essa paisagem aqui é muito bonita. Do Peru. É um turismo que vale muito a pena fazer. Aqui está a Laurita, guerreira, que tem vindo maravilhosamente bem, super confortável. E é isso. Ali está a senhora, meia redia, já vai embora. Então é isso, abraço. Loving with your broken heart.
Pessoal, eu quero compartilhar com vocês aqui a descida aqui dos Andes. Então olha aqui, vocês veem ali a estrada, passa ali, ó. Olha lá. A estrada passa ali, segue ali, vem descendo e fazendo caracóis aqui embaixo. Olha aqui, fazendo caracóis, vai seguindo aqueles caracóis. Olha só, até sempre descendo. Pessoal, é para vocês participarem comigo aqui. Eu tô do outro lado da América. Tô acabando de chegar aqui na costa do Pacífico. Olha aí, ali já é Pacífico. Do lado ali, do meu lado esquerdo aqui. Então é o seguinte, cheguei no final da América. Ali já é o Oceano Pacífico, meu objetivo já está cumprido. É isso aí. Não sei, tomara, não tenho visão da filmagem, mas tomara que dê para ver aí. Né? Dê para vocês perceberem ali o Pacífico ali. Aqui embaixo, aqui na frente, é a cidade de Ilo. É isso aí. Um abraço a todos.